Depois, o nosso shake, que eu sou apaixonada, Forever Light Ultra, nossa bebida proteica. Ele tem 14 proteínas para 4 carboidratos. Ou seja, é muita proteína e a gente precisa de proteína no café da manhã. Muitas pessoas tomam leite, café e pão só. Mas proteína é uma coisa extremamente importante no café da manhã. Então, o que eu faço? Eu bato o meu shake com alguma fruta. Nunca tenho o hábito de tomar sozinha, sozinho o shake. Eu gosto de tomar com sempre batido com fruta. Ele me dá mais substância, para mim, eu prefiro. Ele me dá mais substância e eu tenho possibilidade de colocar ali ainda na mistura as coisas que eu quero. Por exemplo, eu gosto de colocar uma colherinha de pólen granulado, já que a gente não tem o nosso pólen aqui no Brasil, né? Um pólen granulado. Eu gosto de colocar uma colherinha de aveia, por exemplo, aveia em flocos, né? Então, eu gosto de fazer uma misturinha, um pouquinho de cúrcuma, eu coloco ali também. Para quê? Tudo isso, gente, visando saúde. Isso me dá uma saciedade que eu vou embora até a hora do almoço tranquilamente, e às vezes ultrapassa o horário do almoço de tanta substância que essa bebida proteica me dá.